what's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita e faz parte da sua família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todas as vezes que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que dá pra ser na telinha pra vocês. E tá aqui na descrição do vídeo o link também, tá bom? É só clicar que você já vai direto pra lá pra me seguir. E você que já faz parte aqui do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre. Eu sou muito grata por isso. E meus amores, já iniciei o vídeo aí, como vocês viram, meu irmão pintando aqui a sala pra gente. Também resolvemos deixar ela toda branquinha, né, gente? E aí pintamos. Esse vídeo foi ontem, que eu iniciei ontem, né? E hoje ele já finalizou aqui, já fez os arremates de tudo, né? E aí agora, gente, agora vem aquela parte, né, de organização, né, limpeza e organização, sim, porque vamos limpar toda a parte do painel, né, o rack, vamos também limpar a cristaleira por dentro, por fora, tudo as coisas, né, vamos dar aquela faxina aqui na sala e voltar cada coisinha pro seu devido lugar, né. Então, como vocês viram aí, gente, ó, tá todas as coisas aqui da cristaleira ainda, que eu vou lavar tudo ainda, né, porque eu tava esperando ele finalizar aqui pra poder limpar as coisas por dentro, porque, né, limpar primeiro os móveis para depois lavar o chão. Aí depois eu vou fazer essa parte, vou limpar tudo, depois lavar as louças para botar tudo pro lugar novamente, né? E as outras coisas também lá do rack, lá do painel. E é isso, meus amores. O sofá também, a gente não voltou aqui para a sala porque a gente vai fazer aquela limpeza geral aqui pela sala. A gente vai mesmo lavar, jogar água em tudo, né? Deixar bem limpinha, cheirosinha, pra depois botar as coisinhas tudo pro lugar e deixar tudo organizadinho, né? Daquele jeitinho que a gente ama. Então é isso, meus amores, por agora. Vamos ver o que a gente vai fazer por aqui, né? Eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje, mas chega de falar e vamos pro vídeo. Olá pra quem estava, pra quem está perdido, chegou aqui no vídeo de paraquedas. Olha, gente, tudo que tá desse lado aqui agora, tava desse lado aqui. Pra quem tá assistindo o primeiro vídeo da vida no canal, aqui era uma porta grande que a gente tinha, mandei fechar e coloquei um janelão aí, ó, tá vendo? Um janelão, só que ainda não chegou o vidro. Os meninos do vidro vêm colocar a janela amanhã, se Deus quiser. Aí é isso, aí deixamos o janelão, colocamos a cristaleira ali e o restante do painel naquela parede ali e achamos que ficou muito bom, gente, o resultado. Tiramos as cortinas pra lavar, já tá até batendo uma, né, e aí a gente vai voltar elas pra cá depois, mas antes, como eu falei pra vocês, a gente vai lavar todo o piso, né, lavar o chão, tirar os resquícios de tinta que sempre cai. E aí aquele móvel, gente, era o antigo cantinho do café que ficava bem aqui e a gente deixou do lado pra ficar tipo um aparadorzinho lá do lado do sofá, mas aí eu tenho uma ideia pra colocar lá, acho que vai ficar bem legal também. Então aí, gente, eu tô assim pra pintar essa porta de branco também, na verdade as portas aqui de casa, tanto da cozinha quanto da sala. Tô com muita vontade de lavar também aquela janela, que tá horrível também, chega, dá pra ver, né? O tanto que tá cinza. Mas é isso, amores, ó, as louças da cristaleira estão tudo aqui, as coisas, ó, tudo aqui no monte, gente. Aí tem que lavar tudo, tirar poeira. Aí agora a gente vai fazer isso, vamos limpar tudo por dentro e por fora e depois ir voltando as coisas pra cá, né? Então é isso, vamos lá. I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, being to myself and sit in silence, until I got a call. My friend showed up at my door, they wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark, with a feeling in our eyes, felt like we dancing in the dark.
thinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark with a feeling. Oi, neném. Dá oi para as meninas. Fala oi, gente. Oi, meninas. Oh, meu Deus, tá bravo. Gente, olha, por aqui escureceu, minha filha, porque a gente também demorou um pouco aqui. A gente foi limpar tudo ali, ó, tirar as aranhas dali de dentro.
E aí também lavar aquela janela ali. E aí vocês viram, né, como limpou tudo por dentro, por fora, limpou tudo já, gente, os móveis. Só falta mesmo agora voltar as coisas pro lugar. Aqui o chão a gente não limpou ainda, gente. A gente ia lavar hoje, mas a gente não vai lavar. Por quê, gente? Senão a gente já vai só passar estresse. Porque como aquela janela ainda tá aberta, fica entrando muito, muito besourinho. Aqui é porque, ó, acabou de varrer já, ó, mas ó, já tem besouro caindo aqui. Então fica cheio, gente. Quando as portas tá abertas, se for à noite mesmo, enche de besouro. Aí, tipo, a gente vai só se estressar real. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai deixar pra limpar só amanhã. Ou pra lavar mesmo só amanhã, né? E aí, aqui hoje, olha, eu vou passar todas essas coisas aqui agora pra cá. Pra me lavar, né? Que eu vou lavar tudo. Então eu vou passar tudo aqui pra pia. E vou lavar. E depois voltar ali pro lugar, né? E organizar as coisinhas. Aí amanhã, né? Só lava. E aí volta o sofá, as cadeiras também. Os meninos também da janela vêm amanhã. E possivelmente a gente também faça uma pequena alteração por aquizinho, mas... enfim, acho que ainda vai dar de mostrar nesse vídeo ainda pra vocês, se eles vierem amanhã mesmo, tá bom? Então é isso, bora pegar as louças e colocar pra cá pra lavar, né? Tá cheia de poeira, gente, cheia, cheia, cheia. E olha aqui, ó, só pra vocês verem, ó, aqui na mesa não foi limpo, isso aqui tudo é besouro, ó. Ó, e aí acabou de limpar aqui, mas olha o tanto de coisinha que já tem no chão de novo. Aí é assim, gente, então não ia valer a pena lavar, não. Aí, tendo a janela tudo certinho, quando dá 6 horas da tarde, a gente já faz o quê? A gente já fecha tudo, e aí por isso que não entra besouro, sabe? Então, bora. Yachting, next to marching, try to hold my breath in, don't wanna wake up. Your heart is my violin, watching you sleep is comforting, don't wanna wake up. Wish that I was brave, but I've never been the one. Wish that we could stay like this, I wanna stay. Wish that I was brave, but I've never been the one. Wish that we could stay like this, I wanna stay. If I got superpowers, I'll stop the clock, be right here in this moment, you're all I want. If I got superpowers, I'd stop the clock. Wish I got superpowers. Your hands touching my hand, want your fingers everywhere, don't wanna wake up. Wish that I was brave, but I've never been the one. Wish that we could stay like this, I wanna stay. Wish that I was brave, but I've never been the one. Wish that we could stay like this, I wanna stay. If I got superpowers, I'd stop the clock, be right here in this moment, you're all I want. If I got superpowers, I'd stop the clock. Wish I got superpowers. If I got superpowers, I'd stop the clock, be right here in this moment, you're all I want. If I got superpowers, I'd stop the clock. Wish I got superpowers. Talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what,
Say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean. Say what you mean. And you'll get what you need. Get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say when I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what. Gente, demorei, mas terminei. Lavei todas as minhas louças. Olha, todas. Graças a Deus. Tudo lavadinha, limpinha, sem poeira, pronto pra uso. E agora ansiosa pra chegar amanhã, né? Pra organizar tudo na cristaleira. Eu resolvi lavar ainda hoje, gente. Eu nem ia lavar mais, pra ser bem sincera, por conta do horário. Mas eu falei, não, vou lavar, vou deixar tudo aqui, ó. Coloquei os paninhos embaixo pra ir escorrendo, né? Amanhã já tá tudo escorridinho. A maioria é só guardar. Se tiver algum pingo de água, é só secar, né? E já guardar, né? Então é isso. Amanhã já dá uma agilizada já. É, amanhã a gente continua o vídeo pra vocês, tá bom? Provavelmente quando eu voltar aqui, seja organizando já na cristaleira e colocando uma musiquinha pra vocês. Se não for isso, vai ser mostrando os meninos colocando a janela, tá? Mas acho que não, provavelmente vai ser organizando mesmo as coisas do rack, da cristaleira e talvez lavando o chão. Mas enfim, amanhã a gente continua esse vlog, tá bom? Então, até amanhã. Deus, como que ficou estranho meu corredor sem espelho. Resolvemos mudar o espelho aqui pra sala, porque a gente vai colocar a mesa bem aqui. E aí a gente, né,
quis colocar ele aqui. E olha só, colocamos ele em pé. E aí, meu Deus, ficou muito estranho. Mas enfim, gente, e olha só, aqui, gente, no mesmo dia, na mesma noite lá, na outra noite seguinte, porque a gente ficou esperando eles virem colocar a janela, né? A gente colocou o janelão aí, gente, olha só que lindeza que ficou. Aí o que o Mo fez? Colocou o sofá sozinho pra dentro de casa à noite, lavou também a sala, é claro que agora já tá precisando passar pano e tudo de novo, mas ele lavou tudo, deixou tudo limpinho, e colocou também as cadeiras pra dentro, e a mesa já só tava afastada daqui, né? E aí tá aqui provisoriamente desse jeito, gente, do jeito que tá aqui, olha, a gente deixou pra agarrar pra vocês, que a gente queria mostrar essa parte pra vocês, né? E aí, o que o Mo fez? O sofá daqui é gigantesco, e pra gente ter, a sala é gigante também, mas só que a gente queria a mesa nessa posição aqui, né? E aí o Mo fez o quê? Tirou uma parte do sofá, e deixou o sofá um pouco menor. Agora eu acho que ele ficou uns 3 metros, porque antes ele era 4, né, com aquela outra parte ali. E ficou assim, gente, mas ele ainda ficou gigantesco, né? E aí a gente vai, agora chegou a hora da gente decorar, né, e organizar. E deixamos ele aqui com esse espaço ali passando pra porta, tá vendo? Olha o tamanho desse espaço aqui, gente, olha isso, olha isso. E ali também, ó, ficou um espação lá também, tá vendo? E aí é isso, gente. Agora a gente vai só resolver algumas coisinhas ali. Acho que a gente não vai continuar a gravação agora. E depois a gente vai vir aqui e finalizar com vocês, né? A organização aqui da sala. Mas eu amei o espelho aqui, mas tô estranhando o corredor sem o espelho. Porque querendo ou não, parece que ficar bem mais claro com o espelho ali, né? Obviamente por conta que dava ali de frente pra luz aqui das janelas daqui. Mas enfim, aí aqui vai ser tudo pintado de branco, vocês, né, viram que a gente pintou aqui a sala de branco, aí vai ser tudo pintado, gente, de branco. E aí vamos ver como é que a gente vai fazer, se a gente vai manter o cantinho do café ali, aí, ou se a gente vai colocar aqui atrás do sofá. Enfim, gente, ficam aí pra ver os próximos capítulos desse vídeo, tá bom? Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games, just one bottle, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Thank you.
lost and we parted. Back to back we would carry on and we'd do anything for what we started. But this time we could break. Demorei entre para e continua, mas finalizei aqui a organização da cristaleira, né? Aí organizei todas as coisas. Lá em cima deixei minhas duas garrafa de café reserva e dois potinhos de vidro que tem decoração com biscuit. Ali deixei meus pratos do Mickey e minhas jarras. Ali também deixei um aparelho de jantar que tem completo. E aí aqui eu trouxe essas peças cor de âmbar, né? Âmbar, enfim, não sei. Aqui tava lá no armário, tinha até esquecido, gente. Tinha até colocado já outras coisas aqui, aí tive que tirar e colocar elas. Porque eu quero deixar, tipo, cada prateleira de uma cor, sabe? Aí aqui nessa outra aqui eu deixei todas rosinha. Tentei deixar todas as rosas em uma prateleira só pra não ficar brigando com as outras cores. Aqui as cores de... transparente, cristal, enfim, não sei como é que fala. Inclusive, gente, esse daqui, ó, eu ganhei essas quatro xícaras aqui. Essa aqui eu ganhei de uma seguidora muito especial, que é a Yane. Tive o prazer de conhecer ela mês passado pessoalmente. Eu fui esse mês, no começo do mês, nem lembro mais. Um amor de pessoa, gente. E pensa num joguinho, coisa mais perfeita desse mundo. E aí eu organizei assim, ó, esses tons. O rosa, né, a prateleira com os tons rosa. E esse daqui com os tons de cristal, transparente, enfim, deu super certo. Mas como eu tenho um pouco mais, deixei outras ali embaixo. Ali branco e ali também embaixo branquinho, ó. Aí ficou assim. Mas achei que ficou boa a organização. Depois, conforme do tempo, eu vou dando organizada pra ficar mais harmônico, né? E aí, gente, finalizei aqui a cristaleira, graças a Deus. Gente, aí aqui restou as coisinhas do cantinho do café, né? E os panos que as louças estavam em cima. E aí, a bagunça aqui da sala que eu vou mostrar pra vocês. O cantinho do café era ali, gente. Daí eu acho que a gente vai deixar ele aqui, ó, atrás do sofá. E como vai ficar um espaço enorme, dá tranquilamente de deixar ele aqui, né? Aí eu vou fazer isso, vou dar uma organizada aqui nessa parte do cantinho do café. Vamos ver como é que vai ficar aqui. O espelho vocês já viram que ficou aqui, né? Inclusive eu acho que eu já te assisti, gente, que ele tá me incomodando. E aí depois a gente vê. A mesa, eu quero deixar ela nesse canto aqui, vamos ver se vai dar certo. Mas antes eu vou organizar aqui o cantinho do café junto com vocês. You try, do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? Don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever, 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 forever? I watch you as you sleep. You don't know I'm looking with you. Everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I
this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know? How come the stars come to shine when it's dark from so far away? Show us where we are. What makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of? Wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes? Until winter comes? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Because my eyes are open, your words will keep bouncing.
Gente, finalizamos aqui algumas coisas, né? Primeiramente, aqui, né? Finalizei a organização aqui do painel todo, né? Coloquei minhas coisinhas aqui. Não quis encher de muita coisa dessa vez, deixei um pouquinho mais clean, né? Mas coloquei minhas decoraçãozinhas de sempre e tirei algumas, né? E aí, aqui no cantinho do café, deixei como antes mesmo, quando ele tava ali no outro lugar, né? A única coisa que eu acrescentei, eu tirei a outra bandeja, acrescentei essa daqui, que eu até falei pra vocês quando eu organizei aqui o cantinho do café, né? Que eu tinha comprado na Shein. Então, eu comprei essa bandeja com detalhes dourados, que combina mais com os tons de âmbar, né? E aí, esse porta-cápsula também, que achei a coisa mais linda e dourado também, gente. Ele é bem grandinho, achei que ele fosse menor, ainda bem. Aí cabe bastante cápsula. E agora a gente tá tomando bastante café, gente, então não dura nadinha essas cápsulas aí. Aí aqui troquei os paninhos, né? Como eu tenho seis ou é quatro, nem lembro. Aí eu tirei os dois, que estavam já sujinhos, aí coloquei os dois limpinhos. Aqui eu coloquei a mesma cor, do mesmo jeito. Aí aqui no meio entre os dois aparador, deixei a caixa de som. E aqui nesse aparadorzinho aqui do lado da porta, eu coloquei esse meu arranjo que eu acho a coisa mais linda. O espelhinho ali de cima mesmo. Aí aqui é o roteador do Wi-Fi. E coloquei umas guloseimas ali naquele pote para as crianças comer de vez em quando, né? E aí depois eu vou só colocar um pegadorzinho aqui na gaveta, que aqui é uma gaveta. Aí e uns potinhos, né? Para quando eles quiserem pegar com o pegadorzinho e comer. E aí, aqui o Mo colocou as cortinas, acho que eu mostrei pra vocês aí, né, ele colocando. E olha que belezura, gente, essa aqui pegou a parede quase toda. Faltou pouquíssimo ali, ó, pra pegar a parede todinha. Mas depois eu vou ver se eu consigo comprar uma que pegue a parede inteirinha. E o melhor de tudo, vai até o chão. Diferente dessa daqui, que infelizmente não vai até o chão, gente. Mas eu vou comprar duas igual, uma pra cá e outra pra cá, pra ficar do mesmo jeito, né? E também pra ir até o chão. Ó, mas coloquei também aqui cortina, lavei as duas, ficou limpíssima. E é isso, gente. Aqui também limpei o espelho, mostrei pra vocês, né? Ó, limpei o espelho, ficou bem limpinho. Aspirei o chão também, limpei aqui também o sofá, na verdade eu bati porque ele tá limpo o sofá, né, os meninos vieram lavar. E aí essas mesas aqui, gente, estão tudo por aqui, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar elas aqui, umas aqui na lateral, não sei como é que eu vou fazer, só que eu não posso deixar ali no meio igual tá, sabe, porque o Teozinho fica andando aqui por dentro de casa com o andador dele, então a gente quer deixar o mais livre possível a sala pra ele ficar passeando com o andador, né, porque tem bastante espaço, tá até ali. Então, é isso. Agora eu vou voltar aqui, eu vou colocar a mesa aqui pra ver como que fica. Se não, eu vou deixar ela aqui, só que assim, sabe? Bora ver como é que fica aqui. Occasionally, I need to breathe. Stop me for a second, I got needs. Occasionally, I set them free. Don't hold me back now, I'm in the lead. This part. So bravely, steady steps on the ground. Hate me, but I ain't never coming down. Never coming down. Cause lately, I've been dancing on my own. So bravely, now they're round on my mind. Hate me, but I ain't never coming down. Never coming down. I'm never coming down. I've been dancing.
boots on the ground. Hate me, but I ain't never coming down. Never coming down. What it's all about and how to make you smile again, something that I wanna figure out. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world that is outside your walls. If I was God, I would save you, take you where you belonged. If I could, I would get something new, then I would have what it takes. Make you feel like you're safe, 'cause all I need is just someone like you, someone like you, someone like you. Gente, finalmente finalizei tudo aqui. Coloquei a mesa aqui pro canto. Gente, eu gostei bastante do resultado aqui, sabe? Gostei mesmo. Aí coloquei essas capas de cadeira branquinha, que ficou a coisa mais linda. Coloquei o meu trilho, caminho de mesa, enfim, aqui de crochê. Coisa mais linda, gente. É a primeira vez que eu uso ele. Coloquei o arranjozinho de tulipas aí. Gente, eu tô apaixonada em tulipas, vocês acreditam? Tô amando comprar, ainda mais essas assim que são bem realistas, sabe? Delicadinha, eu acho elas muito lindas. Aí aqui eu coloquei uma manta aqui no sofá, branquinha, né? Pra combinar. Na verdade ela é um creme, gente, ela não é uma branquinha não. Eu não coloquei almofada, gente, porque eu tô sem, tá? Tô sem os enchimentos, na verdade. As capas até que eu tenho, mas enchimento eu tô sem no momento. Vou ver se eu compro umas pelo Mercado Livre. E aí, aqui, gente, de última hora eu resolvi colocar os quadrinhos aqui, ó, porque tá achando tudo muito vazio. Aí coloquei esses quadrinhos, achei que ficou a coisa mais linda aqui. Aí também coloquei os doces pra cá, gente, olha só. E coloquei a Bíblia aqui, porque ficava ali no rack, mas ficava muito baixa, né? Aí eu coloquei aqui na entrada, coloquei no Salmo 91, né? E aí aqui, ó, coloquei as mesinhas, as maiores que ficam, que é as mesinhas de centro, né? Aí eu coloquei aqui do lado, e aí ficou aqui, ó. E aí as outras deixei aqui no canto mesmo e decorei assim como era antes mesmo. E aí o que eu gostei foi que ficou o espaço gigante aqui, ó, que o Theozinho pode andar com o andadorzinho dele pra qualquer lugar. Aqui também, ó, ele consegue passar normalmente, andar por ali, porque ele anda isso aqui tudo, gente. Aqui também, olha, o espaço ficou bem grande pra ele brincar, gente. Ah, então ficou perfeito ali, tudo naquele... praticamente assim, sabe? Gostei bastante. O resultado dessa mesa, gente, refletindo ali o fundo no espelho pra cá, amei demais, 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 sério. Então é isso, gente, esse é o resultado da minha sala depois das mudanças. O resultado final foi esse, né? Colocamos o cantinho ali do café pra ali, né, que nem era o plano, mas aí como o espelho saiu dali, a gente achou muito estranho, o Mo falou, não tem por que deixar o cantinho do café ali, né, então resolvemos deixar ali mesmo e ficou bem legal também ali, né. A cristaleira também, achei que ficou muito bom aqui, achei que ficou super, né, combinando, parece que ela foi feita daí. Aí aqui vocês já sabem, né, que era uma porta, a gente colocou um janelão de quase 2 metros, e ficou perfeito, gente. Eu amei o resultado demais, demais. Tô apaixonada. E o melhor, né? Ficou espaço para as crianças brincarem, né? Que eles quando estão em casa, a gente fica brincando, correndo. O Gael mesmo, mas o Theo, minha filha, corre para lá e para cá o tempo inteiro. Então é bom ter o espaço para eles. Então aqui ficou ótimo demais. Então é isso, amores. Graças a Deus, tudo finalizado por aqui. Bom, meus amores, deixa eu já aproveitar para finalizar o vídeo aqui com vocês, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado.
da mudança também, né? Resolvi mudar. Já expliquei em um vídeo aí anterior a esse. Foi um vídeo anterior a esse ou foi a dois vídeos anteriores? Uma coisa assim. Mas já expliquei o motivo, gente, da mudança por aqui, tá bom? E agora eu quero pegar a minha cozinha pra dar uma faxina, gente. Lavar ela. Dar aquela faxina pesada mesmo, sabe? É, limpar por cima ali do armário também, que tá cheio de casinha de aranha, tirar poeira. Enfim, daquela faxina pesada mesmo e detalhada, sabe? Se eu conseguir fazer isso amanhã, eu vou gravar vlog pra vocês, tá bom? Então, talvez seja o próximo vídeo aí. Também vai ter algumas coisinhas que a gente vai fazer lá pela lavanderia também. Eu quero mostrar pra vocês, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa bastante like, que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E se é novo por aqui, não vai embora se inscrever, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todos os que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aqui que tá passando na telinha pra vocês. E está aqui na descrição do vídeo o link também, tá bom? É só clicar que você já vai dar pra me seguir. Gente, me segue por lá, que tá tendo vários conteúdos legais, tá bom? Tô postando vários reels por lá, que vocês estão amando, as meninas que já me seguem por lá, né? Então vai lá me seguir, que você tá perdendo muita coisa legal, de dar risada, enfim, várias coisas, gente, diquinhas. Tô, tipo assim, muito produtiva lá pelo feed do Instagram, tá bom? Então bora lá me acompanhar. Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!